Eu tenho a força! Nós vamos matar He-Man! Enfrenta He-Man! Deixa também aí! Cadê o Bu? Vou botar pra quebrar hoje. É certo. Vou mostrar que eu sou um lagoano, vou honrar hoje minha calça que ele vai apanhar que só marcar pra conhecer dinheiro. He-Man, tranquilo pra enfrentar 35 homens agora. Tranquilo, né? Uma briga difícil, né? Vou matar! Eu vou matar! O circo do He-Man é o próprio He-Man. O He-Man, ele é o showman do espetáculo. Anuncia as atrações. Ele realmente comanda a massa. Olha lá, o circo mais uma vez lotado, aguardando a grande luta. E o pessoal vibrando aí, ó. Muita gente vibrando no circo do He-Man. E na verdade é a atração da cidade do Grato, a cerca de 30. E aí vem a das principais atrações do circo. É a Morangui, ó. A vibração do circo do He-Man. Tem disso também, ó. Olha. Feia não. A feia que dói, mas o pessoal gosta, olha. A galera vibra com a Moranguinho, que é, além do He-Man, é a maior atração do circo do He-Man. He-Man é o dono, é o apresentador, é o lutador, é tudo. E a Moranguinho, depois do He-Man, é quem faz mais sucesso no circo. Olha. Ela volta. Olha. E o povo pedindo de novo, olha. Pedindo pra ela voltar. Vem, aí vem. Aí. Pararam. E aí? Feia e não, e mais. Mas aí, aí. Gosta. E o pessoal gosta também da brincadeira. Vai lá. Veja bem. Aí. A atração principal do circo do He-Man após o He-Man. É. Depois do He-Man é ela que faz o maior sucesso. Né? E o pessoal vibrando. Olha. Mas é isso mesmo, o pessoal gosta, porque justamente ela faz a graça do público, olha. Vai, muito mais aí, é a atração, depois do He-Man é ela mesmo, que é a atração do circo do He-Man, aqui na cidade do Crato, no estado do Ceará. Bom, e o circo do He-Man, a atração, na verdade, é um espetáculo que ele promove aqui dentro do ringue, olha lá. E a galera do He-Man, de ponta a ponta, olha, respondendo, a torcida do He-Man é impressionante. Todas essas pessoas vêm aqui todas as noites assistir o circo do He-Man, completamente lotado, mais uma vez esperando a grande luta, a luta do He-Man, que quer enfrentar 35 homens aqui no circo dele. Então passa, o espetáculo passa a acontecer justamente aqui, nesse ringue montado no meio do circo. E o circo, mais uma vez, está lotado para a grande luta. O negócio aqui é tão sério que até o Corpo de Bombeiros da cidade do Crato veio prestigiar. Olha. Então, o pessoal do Serviço de Resgate está aí com equipamento, com tudo, para atender algum caso que venha, na verdade, a precisar de socorro. Só dos bombeiros da cidade do Crato estão também prestigiando esse grande evento que é aqui, na verdade, o Circo do He-Man, que acontece todas as noites. Há cerca de 30 dias já está acontecendo aqui e é casa cheia em todos os espetáculos. Todo cabeludo, olha lá, é realmente um animal. O homem é uma marra, é um físico violento, tá aí, ó. Querido, olha, querido pela garotada, querido aqui no
circo. O circo do He-Man, onde ele é realmente a maior atração. Aí, olha lá. Ele vai desafiar 35 pessoas aqui no circo do He-Man, no seu circo. Ele que já está com essa popularidade toda, pelo trabalho que ele faz, pela luta que ele faz, pelo que ele enfrenta. E o circo, mais uma vez, completamente lotado, de ponta a ponta. O circo realmente é impressionante. Um circo pequeno, super lotado, todas as noites. E o He-Man se prepara para fazer o desafio de público. Ele que esteve nas ruas do Crato, ele que rodou as ruas do Crato, esteve fazendo o convite público na rua e agora está aqui esperando que venha 35 pessoas para enfrentá-lo nessa luta grande, essa grande luta aqui no seu circo, o circo do He-Man. Tá aí, ó. O homem, inclusive, é muito cabeludo, olha, cabeludo, e tem todos os aspectos do He-Man. E está aí agora sendo aplaudido por todos os presentes no circo, nesse grande espetáculo que ele promove aqui na cidade do Crato, no estado do Ceará. Bom, circo lotado e começa a aparecer os desafiantes, as pessoas que estão aí e vão enfrentar o He-Man. Olha, tá aí, vai, vai, vai enfrentar o He-Man, vai! Esse aqui é mudo, é mudo, não fala dele. Vai. Nós vamos matar He-Man. Enfrenta He-Man. Desse tamanho aí? Cadê o mudo? Cadê o mudo? Vai, vai. Eita, calma, nós vamos matar He-Man. Vai, vai. Não, vai matar, vai quebrar. Hoje ele cai na chibata. Só quero só, vai. Só enfrentar mesmo. Vai enfrentar, vai. Dá pra enfrentar o homem? A fera? Dá. Quanto já tem? Quanto já tem? 3, 6, 6, 8, 11, 13, 15, 18, 20. Vai, e esse aí? Esse aqui tá endiabrado, esse aqui tá endiabrado. Como é? Vai enfrentar o homem aí? Dá pra enfrentar o homem mesmo? Dá pra enfrentar o homem? Dá pra enfrentar o homem? É o seguinte, eu não tenho como falar nada. Só quero ver depois da outra na batalha. Tá muito doido, tá muito doido. Vai lá, e tu? Vai lá. E aí, e o He-Man esperando pacientemente aqui. Circo lotado e o He-Man esperando. He-Man, tranquilo pra enfrentar 35 homens agora? Tranquilo, né? É uma briga difícil, né? É uma prova grande. O He-Man tem feito isso pelo país todo. Não com 30, só com 30, mas com 35 pela primeira vez, né? A gente vai tentar vencer essa meta, o meu próprio recorde, né? E seja o que Deus quiser. O desfile foi um sucesso. O desfile, você fez o convite para que o pessoal viesse enfrentar aqui no circo. É uma coisa bonita o desfile. O povo aqui vê a gente na rua, foi uma procissão, né? Agradeço a Deus também. Circo cheio, a casa é pequena, o espaço físico é pouco, mas graças a Deus a gente está comportando um público muito bom. E o grito de guerra, como é o grito de guerra? Eu tenho a força! Aí, esse é o nosso He-Man, o He-Man do Nordeste, é o maior sucesso, é a maior atração, e aí? Começa, quanto já tem? Já tem mais de 20, já, já está aqui mais de 20 esperando aí para enfrentar o He-Man. Vamos esperar mais um pouquinho para ver quantos vão, realmente aparecem os 35 que querem enfrentar o He-Man no circo do He-Man, completamente lotado de ponta a ponta. A gente observa, a gente fica impressionado. O circo e todos os espaços estão tomados aí pelas pessoas que admiram o show do He-Man. Vem chegando mais gente, vem chegando mais gente, chegando mais gente. E aí? Vai enfrentar o homem, vai enfrentar a fera? Hoje eu vou enfrentar a fera. Vai enfrentar a fera mesmo? Vou enfrentar, vou botar pra quebrar hoje. Tá certo. Vou mostrar que eu sou um alagoano, vou honrar hoje minha calça, que ele vai apanhar que só macaco pra conhecer dinheiro. Apanhar que só macaco pra conhecer dinheiro. Dá certo. Olha lá, já tem quase 28. Vamos contar, 29. É, 29. Esse aqui não fala, esse aqui não fala e não escuta. Esse aqui não tem nada. E ele tá corajoso. Esse é mudo e surdo. E é um dos mais corajosos. Aí, vamos esperar começar o espetáculo do circo do He-Man. Aí, começou, e começou, começou a luta. Olha lá, olha lá. O He-Man começou a luta e o pessoal já começa a ficar com medo do He-Man.
Vamos embora, começou um bocado, lá vai. Olha lá, vamos ver. O povo vibra, o povo gosta, olha lá. Olha a porrada pra valer mesmo. Vamos ver quanto, olha. Vem. Olha a mãozada. Tá coado o Ribeiro lá, vem. Esse He-Man é maluco, mais maluco que ele. Olha, coitado! É porrada mesmo pra valer. Tá aí, ciclo lotado, o público vibrando e o He-Man sendo um sucesso no ciclo. Começou com mais de 20. E daí, ó. Olha lá. Vamos ver. Esse aí, encarou esse aí. Ai meu Deus, tempo, aí. Tempo, e a torcida vibrando com o He-Man. Hoje tá ligeirinho, tá muito rápido mesmo, tem pouca gente pra concluir a luta, esse que daí não aguenta mais 5 minutos. O He-Man hoje veio com força total, pegou muita corda, desfilou nas ruas do Crato, convidou as pessoas, tentou fazer um grande desafio, daí. A luta que ele está conseguindo não é brincadeira, hein? É rápido, a fera é muito veloz. Vamos ver. Começou. Recomeçou a luta, vamos ver. Tem apenas seis, olha lá. O He-Man tranquilo, só encarando, vamos ver. Começou. Lá vem, olha lá. Olha lá. Ai, meu Deus. Ai, Ave Maria. Ai. Coitado. Esse aí, esse gordinho, tá enfrentando mesmo, olha. Tá enfrentando mesmo. Vamos ver como é que vai acontecer. Olha lá. Ai. Derrubaram o He-Man. Olha o He-Man, levou a pior. Agora foi pra valer. Agora o He-Man pegou a corda, viu? O He-Man agora enlouqueceu. Ficou violento. Olha agora. Agora vem. Ele agora pegou a corda. Agarraram ele, ficou doido, hein? Olha aí. Ficou 5. E ele continua. O povo vibrando, 5 cheio. E ele, olha. Esse gol. Olha lá. O He-Man enfrentando aqui. Esse... Olha aí, que cara maluco. Lá vai, olha lá. Isso aí, esses magrinhos levam só um carro. O povo vibra com o He-Man. Olha aí. E daí? Ficaram apenas quatro. Olha. Olha, vai apanhar logo, quer ver? Vai apanhar. Ai, meu Deus do céu. Ave. Olha só que loucura. O He-Man tá ficando enfurecido. Olha, tá aí, olha. Chutou o He-Man pelas costas. Esse vai. Ai. Agora amarrou o cara ali no canto. Aí foi pra. Continua. O He-Man, olha lá. Pegou corda com ele, encarou. Nossa, sério, o Morenão aí tá levando a pior aí, não tá querendo abrir, hein? Agora aqui. Um tapa no He-Man, não sente nada, mas o coitado ali, olha lá.
Ai, ai. E o povo vibra, vibra com as porradas. Ai, ai, ai. Ah, agora é porrada. Agora é... Olha lá, olha lá. Vai. Olha lá agora. Dando na cara, segurou aquela ali. Esse aí desistiu. Esse aí desistiu. Esse aí não tem mais condições. Pô. Esse aí desistiu. Esse aí não aguenta mais coisa nenhuma. Vamos ver, o bombeiro. Olha aí, o pessoal do bombeiro vai entrar, corpo de bombeiros vai entrar para socorrer. Olha aí, atender logo. Olha aí. Peraí, peraí, peraí. Olha aí, esse aí realmente levou a pior. Levou a pior, hein? Levou a pior mesmo. Aí, tá sendo atendido pelo pessoal do bombeiro, de tanta porrada que levou do He-Man. E o He-Man tá ali, ó. Pessoal vibrando com a força e com a luta, a coragem do He-Man, enfrentando muita gente. E vibra, viu? Ficou bom, a fera quer briga, a fera quer briga, a fera ficou boa, a fera quer briga. Deve estar muito do doido para enfrentar o He-Man. Olha aí, beleza, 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 vamos ver. Olha aí, tem quatro, quatro aí dispostos a enfrentar o He-Man. E o prêmio é R$1.000 para quem vencer o He-Man. Começou com, começou um bocado, quase 30 e ficou para, olha. Ficaram apenas quatro, vamos ver. Só tem três? Só tem três agora. Opa, opa, opa. Olha, esse cabo aí é forte, hein? Vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Esse cabo é corajoso mesmo, viu? Opa, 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 olha lá. Olha lá, olha lá. Olha lá, eu quero ver como é que vai terminar isso aqui. Opa, aquele tá correndo. Aquele tá correndo, esse aqui, esse grandão tá correndo. Vamos ver. Olha lá, o He-Man encarou agora. Com que violência, meu. Olha, chuta o He-Man pelas costas, o He-Man não sente nada. Olha lá. E continua. Opa, opa. O cara é forte também, viu? O cara é forte. O cara é... Homem, que louco. Ele já tem três. Olha lá. Olha lá. Esse cara... Meu Deus do céu. Olha. Esse correu. Tá certo. É experiente, cara. Essa luta, ficaram apenas dois. Estão aí querendo disputar o prêmio para ver se vence o He-Man. É R$1.000. Opa, opa, opa. Só dois. Esse cara, esse moreno aqui, corajoso, hein? Olha lá. Olha lá. Juntou o He-Man. Vamos ver, vamos ver. Olha. Olha aí o cara correndo o He-Man. O cara correndo o He-Man mesmo. Vamos ver. Opa, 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 opa. Opa! Opa, olha lá, olha lá. Ai, meu Deus! E continua, mano. Esse aí abriu! Abriu, aguenta! Foi! De Maria! Aí! Ficou! Ficou só um! Ficou só um e vai desistir! E vai desistir! Aê! Desistiu! Aê! Quase segura o He-Man aí! É uma fera, né? Tem que defender o cara pra poder dar porrada, não é só o cara ir atacar sem se defender, não. É uma fera o homem, né? Mas você realmente foi, foi violento, segurou, deu um bocado de porrada nele aí. Aí quando ficou da aguentava, pulou fora. É, tava, tá direto saindo, não tem condição da pessoa lutar, porque se a pessoa cair ali, quebra o pé, aí é pior. Tá certo. Tudo bem. Aí o He-Man, eu queria conversar com o He-Man. He-Man, hoje a luta foi meio pesada aí, hein? É porque hoje é o pessoal de karatê e capoeira, né? Pessoal da rua, aquele pessoal bom de briga mesmo. Coisa difícil. Hoje o He-Man tá fazendo duas brigas na noite, né? Com o campeão de Acre, Beto Jamaica, brigou agora. Então é uma coisa difícil, né? Batendo um recorde. He-Man é um fenômeno. Esse povão aí é a verdadeira briga de rua. O único estilo do país. Parabéns.
parabéns, viu? O pessoal adora o He-Man, tá aí, circo lotado, o He-Man mais uma vez saindo vencedor na cidade do Crato, aqui no estado do Ceará. Um grande espetáculo de uma fera que é paraguaia, naturalizado brasileiro, que é o sucesso no interior do Ceará, aqui na cidade do Crato. Roberto Bulhões, do Crato, no Ceará.